Muito bem, então, uma boa noite para você que está aqui no Tendência. Estamos chegando na sua casa, chegando aonde você estiver, no seu celular, né? E tudo isso com a baita tecnologia da nossa WebSul. Nosso entrevistado de hoje é o Evadson Soares Braga, um viajante inveterado, vamos dizer assim, compulsivo por viagens. Pelotense que está lá em Florianópolis neste momento falando conosco. E para quem é de Pelotas sabe, Pelotas é um lugar que é muito frio, né? Os invernos de Pelotas são extremamente frios e claro, e para quem gosta do frio, muito agradável, né? Uma cidade muito aconchegante. Mas o Evadson achou que dava para passar mais um friozinho. E aí ele foi seu Everest e é isto que ele vai nos contar e que nós vamos ver aqui no telão atrás hoje da gente. Não é? Aonde andou este simpático cidadão que está aqui na janelinha do lado comigo hoje, que é o Evadson Soares Braga, viajante. Seja bem-vindo. Boa noite, Cláudio. Boa noite Boa a noite. todos que estão acompanhando. É um prazer aqui poder contar essa história, essa aventura de superação, de coragem, determinação, muita disciplina para poder ir e voltar com toda a saúde, com toda a integridade física e mental, que realmente lá é um desafio a toda hora, a todo instante, assim, né? Que cada passo que a gente dá é um momento muito especial. Vitória, eu diria. A pessoa pensa, não, mas o Monte Everest, o Evadson foi. Eu sou aqui de Bagé, eu sou lá da Patagônia, mas eu estou acostumado a passar frio, eu vou lá também. Mas é um frio que só quem lá esteve sabe como é. E deve haver um preparo, eu digo que atlético, antes da pessoa empreender uma aventura destas, né? E tu fizeste isso, né, Evadson? Tu tem um histórico de atletismo antes desta empreitada ao Everest? Pois não, a mensagem que eu deixo, assim, é que qualquer pessoa pode fazer isso. Claro que nós temos que ter uma condição de saúde perfeita, né? Algumas pessoas que têm algumas limitações de saúde, com certeza não é aconselhável ir, né? Mas tanto eu como os outros seis integrantes da equipe de aventura, fora os que estavam no apoio, né, são pessoas comuns no sentido de que não são pessoas do esporte, né? Claro que alguns fazem mais exercícios, Exercício físico. têm algumas práticas assim mais acentuadas, mas eu, por exemplo, eu sou uma pessoa com 52 anos, mas tenho uma saúde impecável. Eu faço exercícios quase que diariamente, mas são exercícios leves. O que eu realmente tomei cuidado foi fazer um reforço muscular. Isso sim é importante para qualquer pessoa que pretende ir, porque nós fizemos em torno de aproximadamente 200 quilômetros. Não vou ser preciso porque a gente não marcou, né? E esses 200 quilômetros a pé, todos os dias nós fazíamos um trecho bem interessante. E lá a gente não mede assim em quilometragem. O pessoal de lá não faz essa avaliação, porque, por exemplo, você fazer 15 quilômetros num terreno plano é uma coisa. Mas Mas você subindo enfrentar, é outra coisa. exato, nós pegava terrenos, você talvez tenha chegado algumas fotos aí para vocês, ou Chegou? vídeo, Vou acabar. de terrenos muito íngremes e perigoso. Nós subia montanha, descia montanha. Então, e altitude é outro fator que influenciou muito nessa distância. Então, fazer 17 quilômetros com uma altitude de, sei lá, 4, 5 mil metros é uma coisa. E também numa superfície íngreme também tem outro fator que Tem outro tem que ser fator. considerado. Tem alguma É, então, foto aí de alguma superfície respondendo... íngreme, Luca? Eu estou pedindo para ele colocar na nossa. Respondendo... Sim.
Pode E continuar. respondendo assim o que tu me falou da preparação, claro que a gente tem que ter esse cuidado, mas eu acredito que o ser humano, e lá provou isso para mim e para meus colegas, que o ser humano ele é mais forte do que imagina, ele realiza mais coisas do que realmente pensa que pode. Então, acho que está muito na questão mental. Porque quando tu te propõe a fazer alguma coisa, e eu acredito nisso, primeiro tu tem que realmente querer fazer. Isso tem que estar assim, tem que vir de dentro essa força. Depois tu tem que sim realmente se preparar no sentido de ter informação do que tu vai fazer e o que precisa para fazer algo. E principalmente ter atitude em realizar teus sonhos, teus desejos, né? E ali naquela equipe me reforçou esse ponto sobre a vida. E eu sou uma pessoa comum, apesar de gostar de aventuras e outras coisas assim. Quando As pessoas que foi estavam essa ali viagem? também. Quando foi? Eu comecei ela no dia 2 de maio, quando eu comecei a me deslocar para ir para lá. E retornamos agora no dia 25 de maio. Ah, ele é recente agora. Sim, hoje eu estou praticamente chegando De desta lá. aventura. Eu vou pedir para o Luca colocar as imagens que nós temos aí desta viagem, enquanto a gente bate um papo, ele vai intercalando as imagens lá, que são muitas. E Perfeito. deixa eu te perguntar: conseguiram chegar ao pico? Pois é o seguinte, o objetivo deste grupo, ele não era chegar ao pico, porque, como eu disse, a gente tem que conhecer o que quer fazer, né? E eu fui lá, o objetivo era chegar na base, Na né? base, que E já é 5 km de altura. já é 5.300 4 metros. metros de altitude, É. Para chegar ao pico, né, neste momento o governo nepalês fechou lá a base e as novas permissões em função da pandemia, né? Então, neste momento que a gente foi, Não, não é possível. não foi possível, embora tinha já lá naquele local seis brasileiros, onde que pela informação que eu tenho, cinco deles conseguiram Passar, chegar ao topo. chegar ao topo. É. Antigamente, as pessoas diziam que se chegar ao topo do Everest, ao topo do Everest era uma. Ou é uma super, né? Mas cada vez mais gente vai chegando, porque as tecnologias vão melhorando, né, Watson? Vão melhorando. Tecnologia, por exemplo, de coberta, de roupa, de suplemento alimentar, né? Antes os caras iam com aqueles casacão de lã, aquilo molhava, triplicava o peso, congelava, era infernal, né? Tá mais tranquilo, né? Exatamente, hoje eles têm as roupas bem mais, uma tecnologia bem mais avançada, né? Muito mais leve, então isso facilita bastante. E isso é uma lição que a gente traz para a vida, que a gente carregar Beleza? só o que precisa, e Tá para subir abrindo o o Everest ou tempo, qualquer outra as escalada, montanhas aparecendo, olha essa só. lição serve porque se tu colocar mais coisas na mochila do que precisa, ela vai te atrapalhar, pode até te tirar deste destino, me entende? Então, isso reforçou assim para mim, foi muito bom essa reflexão, porque às vezes a gente acumula tanta coisa, né? Ou quer tanta coisa na vida, sendo que É. muitas dessas coisas a gente não precisa. Coisas tão Claro, simples, outro né? pode precisar ela, né? Tem É. que deixe que outro utilize, né? Isso ainda E vai foi uma acabar lição bacana. virando um livro ou coisa que o vale, assim, para contar esta aventura? Olha, eu vivo para mim, tá? Para mim satisfazer os meus anseios, né? Mas eu gosto sempre de trazer esta mensagem e no meu Instagram eu publico muitas coisas assim que eu trago de ensinamento da natureza.
porque eu acho que nós somos parte desta natureza e não às vezes dono, como de algumas formas às vezes nos sentimos, é, né? É. Só que é meu, este campo, essa montanha, esse rio, né? Não é bem assim. E tu estando lá naquele lugar, nós éramos poucas pessoas e tu olhava para tudo que era lado e tu era um pontinho, um grãozinho de areia naquele universo todo. Universo branco e gelado. Exato. Então tu percebe que tu é parte e que tu tem que contribuir para que a natureza flua, né? Tu tem que estar ali para um aprendizado maior do que se sentir dono de tudo isso. Então, eu sempre trago essa mensagem para as pessoas de superação, de interação com tudo que existe, né? Então, não sei se vai virar um livro, mas eu trago sempre uma mensagem boa e se fluir, quem sabe, né? E mais outras aventuras que eu pretendo fazer. Então, Eu ia perguntar se tem mais alguma aventura sendo projetada aí. Qual é esta próxima aventura do Evadson? Hoje eu estava já agendando um treinamento de paraquedismo, né? Então, eu acho que tu fazer coisas diferentes expande a nossa capacidade, expande todo esse ser grandioso que nós somos. Então, como até eu falei na poesia ali, eu não sou muito de ficar estático, eu gosto de fazer coisas e preencher o meu dia com coisas boas, Claro. porque eu tenho um conceito baseado aqui na física que duas coisas não ocupam o mesmo lugar ao mesmo tempo. Não, dois corpos Então, não ocupam o mesmo. se eu ficar fazendo coisas ou reclamando ou coisas que não vão me levar a lugar nenhum, eu estou preenchendo um espaço maravilhoso que eu posso botar uma coisa que vai me impulsionar para uma realização na vida, né? Então eu procuro praticar isso. Não sou perfeito, tenho meus deslizes. Aqui no Brasil, tem algum lugar ainda que pretendes fazer alguma aventura, Eva? Só que tem uns lugares bons de aventura também, claro que não frios como o Everest, não. Sim, eu tenho inclusive um conhecido que ele é guia de montanhas aqui no Brasil, então a gente já andou conversando de fazer alguma coisa sim aqui no Brasil, visitar alguns lugares desses. Inclusive seria até o ideal eu fazer esses primeiro, para depois ir ao Everest, que é considerado uma das mais uns trek mais difíceis, né? Mas o universo me trouxe essa oportunidade Nós estamos e vendo, lá eu fui. Victor, nós estamos vendo uma foto no vídeo enquanto conversamos aqui agora, né? Eu pedi para o Luca retomar a foto aqui no vídeo. Essa foto aí, Isso. essa foto foi tirada. Eu tenho até um rapaz ali que está com pouca roupa, né? Mas realmente é Isso. muita coragem, porque a gente pode ver, ah, não, mas eu não subi lá no Everest. Mas isto aí já está numa altitude bem avançada. E a montanha grande está lá nas costas de vocês, a gente vê ela coberta de neve lá, né? Esta então seria a Exato. época agora que os alpinistas estariam subindo ela. Para quem sobe até o pico é nesta época, e não no inverno deles. Agora estava no verão lá, né? Agora é primavera lá. Primavera lá, né? Que é a época Isso. mais aconselhável, né? E tem uma época ali para, se não me falha a memória, agosto, setembro também parece que é uma época apropriada para quem sobe. Quem sobe, ele tem que chegar à base, né? Até onde nós fomos, e ficar ali aguardando, eles chamam as janelas. Então, Que são existe os a dias previsão bons, do né? tempo. Exato. Aí quando essa janela abre, eles então à noite começam a escalada para que pela manhã eles cheguem a esse topo, né? Tão esperado, né? Que coisa incrível isso, né? A gente
Falavam, tem muitos picos no mundo, né? O Aconcágua, o Everest, o Himalaia, né? Que são lugares assim, aqui no Brasil, o Pico da Neblina, né? O Pico da Bandeira, que eles chamam lá, Sim. né? Que são lugares altos também, né? A Cordilheira dos Exato. Andes, né? São lugares assim que realmente as pessoas que vão, e tu tivesse lá no Everest, que dizem, né? Olha. Não é ir lá só para falar de superioridade física, só para falar, ah, viu como eu posso, as pessoas voltam diferentes, né? Eu lembro de uma entrevista do astronauta brasileiro Marcos Pontes, hoje ministro, que ele dizia, só quem subiu até o espaço e esteve na ISS, e eu lá estive, é que entende, olhando de lá, a gente enxerga um planeta Terra sem fronteiras. Eu acho que quem vai a esses lugares, assim, ali, por exemplo, muitas pessoas morreram, né? E a gente sempre vê assim, eu estava vendo um dia, os caras que realmente morreram no Everest não foram as pessoas que foram lá fazer coisas como vocês. É o cara que vai dizer assim, ah, viu que eu posso? Pô, mas tá ruim o tempo. Não, mas eu vou subir. É o ego do cara que mata ele, não é a montanha, né? Pois eu tenho assim, eu inclusive reforçou alguns conceitos de vida que eu tenho, que lá tu tem que ter muita disciplina. Isso serve para a vida toda, serve para qualquer profissional. E quando tu volta de lá, tu valoriza isso mais. Por que a disciplina? Porque se tu, aonde nós andávamos, em alguns lugares, se tu não tiver presente, e isso é muito fundamental no meu conceito de vida, porque nós, a maioria vive preocupado com o passado ou com o futuro. E ali reforçou o meu ponto de vista que se eu não tivesse presente, eu poderia pisar errado, eu poderia resvalar e não teria outra chance de vida, porque estava num despenhadeiro, tu me entende? E quem sobe ao cume também é mais ou menos assim, porque lá tem que ter muita disciplina. Se você tirar, por exemplo, a luva, você tirar o óculos ou alguma outra coisa dessa natureza, a tua saúde vai pagar com esse descuido. A Então, intensidade da disciplina. luminosidade no branco da neve é letal, Queima. é destrutivo para a retina, pode queimar, né? Exato. E o Pode frio queimar. também, E o porque frio à também, né? noite, por exemplo, pode chegar a menos 30, menos 40 graus aproximadamente, Isso né? na primavera. E isso em qualquer, eu acho que em qualquer época, porque vai depender do dia, Do você me dia, né? entende? Porque você viu aí uns de nós de camisa curta, o que que Eu vi. acontece? Isso é outro aprendizado. Eles nos ensinam que tu deve caminhar e no teu tempo. Mas sempre, o ideal é que tu não pare. Então, eu trazendo isso para a vida, às vezes nós temos tanta pressa e nós não chegamos a lugar nenhum. Então, se nós aprender a fazer esse sincronismo da nossa respiração com o nosso tempo, e cada um de nós tinha um tempo ali no caminhar, todos nós conseguimos chegar ao topo de algumas montanhas lá, que a gente tinha que atravessar, ou chegar ao topo de alguma altitude, vamos dizer assim, que eram os passos que a gente atravessava, de 5.400 e poucos metros de altitude. Então, eles ali, o Máximo, o Cauchy e a Karina Oliane, que nos acompanharam, aqui, brasileiros e recordistas em montanhas e tal. Eles nos ensinaram que a gente tem o nosso tempo. Então, às vezes eu queria forçar o passo, estar tá mais à frente e cansava. Às vezes nem vídeo eu conseguia gravar. E eles ensinaram: não, vai no teu tempo, descobre o teu ritmo. E às vezes a gente julga outra pessoa porque não faz isso, não faz aquilo, mas é outra lição que o Everest me trouxe. É o Nós tempo. temos que respeitar o limite dos outros, né? E pegar o que a gente tem de melhor, pegar o que o outro tem de melhor e construir uma equipe saudável, né? Principalmente quem Verdade. trabalha em empresa, ou quem tem uma família, ou quem quer conviver bem com os amigos, você me entende? E o nosso grupo foi muito bacana nesse sentido. Nós éramos pessoas totalmente diferentes, de estados diferentes, e esta
esse respeito um ao outro pelas diferenças, aprender a apoiar um ao outro ali naquele momento, fez com que toda a nossa equipe tivesse sucesso nesse trekking. Todos voltaram com saúde, todos, assim, administramos muito bem todos os conflitos, todos os perrengues, vamos dizer assim, que Sempre nós tivemos. acontece numa equipe, né? Numa viagem dessas, né? Um pensa de uma forma, um quer fazer uma coisa, um quer outra, mas agora eu não vou. É sempre assim, né? É isso. E para um Isso é cara. bacana que isso você falou, Pode continuar. isso de você que você falou de eu não vou, às vezes dá vontade de desistir, mas é bacana tu perceber que a vontade, quando tu tá com uma dificuldade, não é o que vale. O que realmente tem importância na vida é a tua atitude perante a vontade. Então, às vezes, a gente ficava pensando, pô, o que eu estou fazendo aqui? Será que dá de voltar nessa coisa toda? E a gente percebia que todos ali tomaram a melhor decisão, que é continuar independente das Das dificuldades que tu enfrenta na dificuldades. vida. Então, a gente volta mais maduro nesse sentido. A gente partindo para o finzinho, assim, nós temos tido muitas mudanças, né? Eu acredito que nas nossas vidas e nas vidas de todo mundo, né, tem sido uma mudança após a outra, né? Nós temos aí o Covid que está nos fazendo amadurecer na marra, sofrer além do que imaginávamos pudéssemos sofrer, né? A Covid não está brincadeira, está levando nossos amigos, parentes, conhecidos e familiares, isso não é brinquedo, e as pessoas, né? E nós temos que passar por isso. E aí, te imagina tu, menino, lá de Pelotas, e daqui agora eu estou aqui, do outro lado do mundo, no pé dessa montanha famosa, e agora eu já não estou mais lá. Já voltei, agora eu estou aqui, neste momento, em Florianópolis. Que loucura a vida! Isso que eu te pergunto: depois de empreender aventuras assim, é fácil ficar parado? Aí conta pra gente, além do paraquedismo, pra gente quase no finalzinho. Qual é a próxima? Olha, eu entendo assim a vida, que ela muda, ela está em constante mudança. Então, por isso nós não devemos ficar parado, né? Mas quando eu tenho que ficar parado, se eu aprender a ficar sozinho comigo mesmo, eu tenho condições de superar qualquer dificuldade. Então, eu vejo assim, espero que não, como é que eu vou dizer, não julgo quem pensa diferente, até gostaria de ser compreendido também, mas eu acredito que isso veio para ficar. Não vai, já passou um ano, já está indo para o segundo, e vai ser uma coisa que nós vamos ter que aprender a conviver com as, né? A vida nos traz desafios. Mas não é para nós fugir dele, não é para. Nós temos que enfrentar. Tudo que vem para a gente é para ser enfrentado de frente, Verdade. mas com sensatez, é óbvio. Infelizmente, perdemos muitas vidas e talvez vai acontecer, mas existe tantas outras coisas que tiram vidas. Só que isso, como afetou a humanidade toda, talvez tivesse um impacto um pouco maior, né, do que Generalizou, o afetar impacto foi outras bem vidas. maior. É. Exato. Mas eu acho que nós temos que enfrentar tudo. Não adianta nós ficar enclausurado num apartamento que vai vir outras coisas, tipo a depressão, que é uma doença séria, Terrível, né? E claro. então, claro que eu, por exemplo, para viajar, eu tomei todos os cuidados, inclusive pesquisei na Anvisa tudo que precisava, usei a máscara sempre com álcool, com afastamento, né? Mas infelizmente a vida não para nós realizar as coisas e Não. sobreviver, né? Não para. Então a gente tem que aprender a lidar com as dificuldades, porque a diferença tá é no que tu faz com o problema.
Como é que tu encara o problema? Não é o problema Mova-se em com o si. trem em movimento. É, então, tu tem que te. E lá a gente aprendeu a aceitar as coisas que tu não consegue mudar, né? Porque tu estava ali no nada, então tu não tinha muito o que fazer. Eu tive que aprender a comer coisas que, por exemplo, eu nunca comi pimenta, não tenho muito assim gosto pela pimenta. Lá aprendeu. Lá a comida é muito apimentada. Ou tu come, ou Ou tu não não come. come, né? Então eu tive que me reinventar. Claro que eu estou dando um exemplo simples aí, né? Mas eu acho que em tudo a vida é assim. Tu tem que se reinventar ao invés de ficar reclamando. É Tu tem verdade. que ver as oportunidades nas coisas. Eu estou vendo, acompanhando pela internet, quantos empresários se multiplicaram os seus faturamentos depois Da pandemia. dessa tragédia, Essa turma né? que está na foto contigo, toda ela é brasileira? Ou não? Sim, exceto alguns guias ali. Não, aqui na foto todos. Todos aí. Tem o Máximo Pauch, que é A de origem base argentina, mas é vive no Brasil. base do Everest é 5.666, é isso? A Exatamente. 5.566 quilômetros, é isso? É a altitude, né? É, sim. Altitude. Altitude. Aí É, já tá. não é distância. Já tá. Isso aí em altitude, né? E ali atrás se vê a casinha amarela da base fixa, não é? Aquelas barracas ali é o acampamento russo. E a gente Acampamento não russo. conseguiu, a gente não conseguiu chegar ali e ir mais além, porque em função do Covid, que eles estavam retirando pessoas que estavam contaminadas lá, e isolaram para não contaminar os Não. montanhistas que estavam saudáveis ainda, né? Estavam saudáveis ainda, que loucura. Isso. Evadson, eu quero te. Evadson Soares Braga, viajante, né? Natural de Pelotas e que agora Isso. está lá em Florianópolis, nos dando a honra da sua presença aqui no Tendência Entrevista de hoje, recém-chegado de nada menos do que o Monte Everest. Eu quero te agradecer imensamente, quero te dizer o seguinte: nas tuas próximas aventuras, vamos manter contato. Porque daqui a pouco nós mandamos uma câmera contigo, já pensou? E aí tu vai Ué, será documentar um de fato prazer. esta aventura. E quando for o paraquedas, bota uma câmera daquelas portáteis no capacete e nos mande as imagens, que será um prazer. Eu acho que isso Sim. mesmo. Isso é uma grande lição de vida para o momento que nós estamos vivendo, de como a gente transpor as nossas dificuldades morais, emocionais, mentais, afetivas, vivenciais, né, de convivência com os outros, né? Tudo é possível. O trem não para, em movimento é que a gente tem que mover-se a bordo dele, que é a nossa vida. Muito obrigado por ter vindo. Eu que agradeço aí todo o carinho de vocês, né? E sempre à disposição aí, sim, lá no meu Instagram, vocês vão acompanhar sempre que eu sair para alguma aventura, né? E Nós a vamos mensagem atrás que eu de ti. deixo assim para quem está me ouvindo, não que que eu esteja dizendo uma verdade, apenas um ponto de vista, mas não deixe ninguém dizer que os seus sonhos são bobagens, vá atrás deles, né? Vivam-se. Procure entender o que você gostaria de fazer quando foi criança. Talvez ali esteja a sua sintonia com o propósito do universo e o teu propósito, né? Deixe afluir isso. E quando tu faz uma coisa boa, tu contagia as pessoas que estão na tua volta, tu deixa eles um pouco mais felizes, né? Então é o que eu procuro fazer coisas boas que me alimente e que essa energia reflita nas pessoas que estão próximas a mim. Até a próxima! Grato aí, um grande abraço a todos vocês. Até lá, até a próxima. É isso então, olha com quem falamos, Evadson Soares Braga, né, que nos deu aqui a honra da sua presença, né, neste final de tarde, nos contando aí sobre, né, a sua passagem, né, aqui pelo Tendência, contando como foi a sua ida ao Everest.
Não é todo dia que alguém faz isso, né? Alguém que a gente conhece faz isso. Bom, vamos... Ah, uma afastada do micro. Vamos passar agora para a nossa... numeração do Covid no dia, né? E isto a gente não consegue realmente se livrar dessa numeração. Já queria eu não precisar mais ter a obrigação de todos os dias ter que apresentar para vocês, né, esses números, digo até apocalípticos, que a gente apresenta todos os dias, mas infelizmente não tem outro jeito. Vamos lá então? Painel coronavírus no estado do Rio Grande do Sul, atualizados hoje, confirmados 1.098.000, olha só, 98.542 são confirmados, recuperados 1.049.631 recuperados no estado, óbitos nas últimas 24 horas 130, total de óbitos 28.484. Taxa de ocupação de leitos em 87,7%, olha aí, não é? Números da vacinação em grupos prioritários, 61,2% receberam a primeira dose e 29,3% receberam a segunda dose da vacina até agora. Doses recebidas no Rio Grande do Sul, 6.369.910, distribuídos 5.733.859, 83% deste montante aplicados nos municípios do Rio Grande do Sul. Coronavírus, Tramandaí. Vamos lá, confirmados, né? Atualizados ontem, 5.983, recuperados 5.765, hospitalizados agora são 6, os óbitos são 174. Números do Covid ainda para o município de Imbé, atualizados ontem, 3.301, recuperados 3.168, hospitalizados 29, os óbitos são 113 óbitos até agora. Não é pouca gente. Nós temos que continuar com todos os cuidados possíveis e precisamos cada vez mais entender o seguinte: ou nos vacinamos, continuamos ainda com a máscara aí na rua e com o distanciamento para que a gente saia o quanto antes possível disso. E preste atenção que os números das UTIs estão aumentando novamente. Está aumentando o número de ocupação nas UTIs. Isso não é bom, é um mau sinal, é um péssimo sinal. Vamos agora para a previsão do tempo. O mapa está aí atrás. Interessante, hoje à tarde nós tivemos uma certa nebulosidade, né? Ainda se consegue ver aqui no nosso mapa, né? Que tem uma certa nuvem, sol entre nuvens, né? E a previsão do tempo para esta noite é de algumas nuvens, possibilidade ainda há uma possibilidade que possa haver alguma chuva, né? E ainda, mínima para esta noite é de 14 graus. E pode haver geada também, né? E a mínima de 14 graus. Mas estava calor hoje, o dia... Não parecia, né? Não parecia que fosse um dia assim do outono, quase chegando o verão. Foi assim o dia. Na sexta-feira, previsão de sol com algumas nuvens. Continua assim. Mínimas são de 13 graus na sexta e de 24, né? Mínimas de 13 e máxima de 24 graus. Então, isto para sexta-feira. Final de semana com chuva para o domingo. Então, este mapa vale para o sábado. No domingo, você já sabe, não será mais assim, não será assim. Não será entre nuvens. A previsão para o domingo é de chuva, né? Final de semana com chuvas, né? Para o domingo, então. Domingo já sabe, se pretender sair de casa no domingo, leve o seu guarda-chuva, porque haverá chuva. Não estará mais assim o nosso mapa. Vamos lá, então? Imagine, vamos agora para os nossos patrocinadores. A WebSul tem aí um recado para te mostrar. Tem um recado da WebSul aí atrás. A WebSul está com uma promoção para o Dia dos Namorados. É isso mesmo. A WebSul no Dia dos Namorados vai fazer uma surpresa para você. E tá aí, vai aparecer já o folder aqui na nossa atrás, né? Para o Dia dos Namorados. Preste bastante atenção nele, né? E nós sempre vamos agradecendo aos nossos patrocinadores, a todos eles
que têm feito muito para nos levar com qualidade até a sua casa. Entre eles, a WebSul Telecom, que tem a melhor tecnologia, que tem a melhor tecnologia para a sua casa, para a sua empresa, o WebSul Telecom. E com o mesmo tipo de tecnologia, temos a Sindapa. A Sindapa, claro, a Sindapa em Tramandaí e em Imbé, a Sindapa tem tecnologia para a sua casa, tem tecnologia para a sua empresa. Sindapa, Tramandaí e Imbé. A Sindapa não deixa dúvidas. Para você, a melhor, com certeza, a melhor tecnologia e os melhores serviços em matéria de segurança. Eu falei, né, da WebSul, né? Olha só, plano Amei, 300 mega por R$ 99,90 o mês, né? WebSul tá ali, ó, R$ 99,90 é este super, né? E tem aí uma promoção pro Dia dos Namorados também. Tá tudo aí, você só você ir lá e você se informar lá com a WebSul, né? R$ 99,90 ao mês, plano Amei, R$ 99,90 ao mês, o plano da sua WebSul. Então, no Dia dos Namorados, você já sabe, dê a ela ou dê a ele esta internet fantástica para você fazer aquela chamada de vídeo para a pessoa amada, para não perder a sua conexão, é a WebSul. Então é isso. Temos ainda, claro, a Sopatas. A Sopatas traz para você sempre os melhores serviços. Lá na Sopatas você encontra os melhores produtos para o seu pet. Se você for trabalhar durante o dia, ele fica na creche da Sopatas. Se for uma viagem, ele fica no hotelzinho consumindo os melhores produtos e tendo lá os melhores serviços da Sopatas. Tem ainda, lá na rua Dr. Flores, em Porto Alegre, para você, né, que no dia 12, Dia dos Namorados, quer eternizar aí os seus momentos com a sua amada, mas a sua câmera filmadora, a sua câmera fotográfica, anda com as lentes meio ruins, meio sujas. A Profimac faz manutenção no seu equipamento de filmagem ou fotográfico e deixa ele em excelentes condições para que você não perca as imagens da pessoa amada nesse Dia dos Namorados que vem por aí. Então já sabe, né? Tá no rodapé do vídeo e você vai lá na rua Dr. Flores, em Porto Alegre, que a Profimac vai te atender. Tem mais, claro, sempre tem mais um pouquinho. Julius Hair, para ficar bonito, para ficar bem apresentado, para não cometer erros com a sua aparência, como muita gente que às vezes nesses dias de pandemia corta o cabelo em casa, ou então vai lá, passa aquela tintura totalmente errada, estraga, não fica bom, ou pior ainda, descolore e pode até, claro, perder o seu cabelo, ficar calvo. Já pensou você ficar careca? Porque fez errado, porque por ter usado produtos para descolorir o cabelo que não deviam ser usados da forma com a qual você usou, não faça isso. Julius Hair, o Julius Hair cabeleireiro, vai te atender, ligue para lá, marque um horário e você vai ser muito bem atendido. Nós voltaremos quando for, claro, sexta-feira. Na sexta-feira nós vamos voltar, com certeza, e aqui estaremos para te trazer todas as informações no final do dia. Mas amanhã, na faixa das 18, tem aqui ainda a doutora Carlota na nossa programação. Ela vai estar aqui te trazendo aqueles toques de direito para você que tem dúvidas, para você que está lá sem saber o que fazer e muitas vezes, né, não dispõe, né, de um profissional, de um advogado que te acompanhe para o seu dia a dia. A doutora Carlota traz as explicações que você precisa aqui no Tendência. Então amanhã, 18 horas, tem aí a doutora Carlota. Fiquem todos com Deus, uma boa noite a todos. Carlota, amanhã às 18 eu volto na sexta.